o meu mais novo amigo, Enzo Halabia. Beleza, Enzo? Pilotagem em autódromo. Eu cheguei a fazer no... Tem que arrastar essa boleteira, bonitinha, aparecer bonito na foto, e é verdade. Exatamente. Bravo, mano. Track day é o negócio... Fica embaçado, né? Fica feio. Então, tu teve a oportunidade de andar agora, quinta-feira, no autódromo aqui. Tu acha que com esses dois, três track days que tu fez, tu se sente preparado pra entrar já numa competição desse nível? Então, com o convite do Alê, eu tive uma oportunidade de estar aqui hoje na Pitico e a gente está fazendo um projeto bacana e, sinceramente, o meu projeto com ele é treino esse ano, usar os track days, usar as etapas, os track days, as etapas, porque é outro nível, não é o pessoal que anda em track day, que é iniciante, intermediário e avançado, o pessoal daqui é avançado já, então já é para chegar sentindo a pressão e, sinceramente, não adianta falar que tem 5, 6 track days, aí você vem pra cá, toma couro. Meu, eu sinceramente, de 600, eu acho que eu acompanho os meninos de 300. Então, é muito fácil falar, meu moleque tá de 300, eu tô de 600, a moto é mais rápida, não adianta só isso, tem que estudar. Não adianta potência sem controle. Não, tem que ter traçado. Hoje eu peguei pra ver meu vídeo gravado aqui na pista e... eu não sabia que tinha um trecho com poça de água. E eu passava no trecho com poça de água. Então, era... Porque na rua, Enzo, é normal você ver poças de água. Sim. Então, pela inclinação que você está com a moto, você acha que é normal você passar. Sim. Só que não, nem na rua é normal. Nem na rua. Na rua, você tem que ter a técnica aprimorada para sair da poça. Exatamente. Ou de uma mina de água. Na verdade, o que você tem aqui é uma mina. Tem um trecho aqui. E como a gente tinha falado anteriormente também, a questão de equipamento é toda diferente. O composto do pneu é diferente. Exato. Sim. Até a forma do pneu é diferente, sim, né? Então sim, a gente tem que levar tudo isso em conta para ter conforto e segurança. Eu sempre procuro falar pra galera que me acompanha aí, o ideal é pilotar com conforto e segurança, independentemente de quem está dentro da pista e ou está fora da pista, né? Eu acho que nas estradas, eu sempre digo que os limites devem ser respeitados, nas pistas, ultrapassados, não é verdade? Isso é verdade. Então, Enzo, fala pra galera aí o teu canal, quem quiser te seguir, acompanhar os vídeos que tu faz lá em São Paulo, tu mora em São Paulo, né? Faz bastante vídeo. Moro em São Paulo, fazia bastante vídeo, toda semana eu postava, e agora eu tô... não que eu tô abandonando os vídeos de rua, os day vloggers que eu fazia, mas eu tô... meio que adicionando algo mais seguro, algo mais responsável, porque cair hoje na rua é totalmente diferente de cair no autódromo. O autódromo te passa uma confiança, você tem a área de escape, como a gente falou. Então, muita gente não tem oportunidade de ver andar, mas ao mesmo tempo, essas pessoas elas não querem, elas não procuram saber como que é. Então assim, ela fala, meu, é caro, 15 mil reais por etapa, 10 etapas, eu gasto meio milhão. Não, você vem, procura, estuda, oportunidade da R3, a Yamaha R3 que eu soube ontem, meu, muitas oportunidades tem. E De repente eles começaram com uma 300. Sim, exatamente. Sim. Tanto é que os grandes pilotos que a gente conhece, né, já começaram com as motos de baixa cilindrada. Sim. No Brasil é muito errado a gente achar que a gente vai vir da rua pegar uma 1000 cilindrada e aqui no autódromo e vai virar tempo. Ontem eu tava. Nós estávamos com o Pedrinho, né, Pedrinho? Eu trombei o Alex Schultz. Pilotaço. Cilindra de 600. Acabou de ser campeão. Passei lá. E, meu, o cara me falou, ó, eu bati um papo com ele de 10 minutos, que era tudo que eu precisava ouvir pra poder entrar hoje bem. E o cara me falou o seguinte, Ale, moto, já vou falar em horas de voo? Exatamente. As tais 10 mil horas de voo. Para um piloto pilotar um Boeing, um helicóptero. Exato. Qualquer coisa. Se você tem 10 mil horas de voo, ele falou que ele lê um livro assim, você se torna expert em qualquer coisa. Exatamente. Então você pode ter 10 mil horas de voo na moto, você vai ser um expert em andar de moto. Se você tiver 10 mil horas de voo em helicóptero, você vai ser um expert e assim por diante. E é isso. A parte legal aqui, eu fiz a reação, então é algo que realmente é verdade. Porque... moto é exatamente isso. Você vai chegar, você vai ter que estudar, você vai, meu, passar por pane, você vai
Você vai passar. Meu, você vai se assustar. Agora, olha só, Enzo, uma coisa, tu tá vindo da rua agora pra pista. Uma coisa que eu acho bem interessante. É um passo. De... É, passo é, um passo do... é um passo. É um passo atualizado do que foi o meu. Exatamente. Mas uma coisa que eu queria dizer que é importante ser dito é o seguinte: todas as técnicas que a gente utiliza aqui na pista, elas podem e devem ser utilizadas na rua para te dar conforto e segurança. Sim. Não estou falando em andar no talo, em andar em performance. Agora, todas as técnicas de rua que se aprende não se aplica aqui. Não, não é eu tentei aplicar. Ó, eu fui passado, passaram por mim e fizeram assim. Eu senti vergonha. Então assim, não vergonha, é um modo brincando, assim, espontâneo. Mas eu até pensei duas, três vezes, falei, pô, vou sair da pista, dei quatro, cinco voltas, meti o pé pro box, falei, meu, saí parecendo um louco. Então assim, não é só correr, é ter um exercício físico, é fazer um condicionamento físico muito bom. Então isso agrega muito ao mesmo tempo. Então, o Alê, ele faz ali um aquecimento, um alongamento antes de sair, que se eu fizer, eu estouro por uma semana. Não, isso é interessante falar, até porque grande parte das pessoas acha que correr de moto é simplesmente um bando de louco que vem aqui, sobe e começa a acelerar. É quase isso, mas tem toda uma preparação, né? Então a gente... Pra você ficar endoidado lá, você tem que se preparar. Exatamente. Galera, então é isso. Hoje eu tive aqui um papo legal com o Enzo, meu parceirão, e com o Alex, também meu parceiro de equipe. E é isso aí. O canal do Alex é... Alex Borges, é Chico. Isso. O meu canal é esse aí. Se você está vendo pela primeira vez, curta, compartilha, marque os seus amigos aqui, porque daqui a pouco vai acontecer a segunda High Performance Week, que é mais uma semana inteira de treinamento online sobre pilotagem de moto, de graça para você ver aí na sua casa. Beleza, galera? Um grande abraço e acelera! Go, go, go.